Meus queridos amigos, queridas amigas, mais uma vez agradecendo a oportunidade de estar com vocês, mesmo que virtualmente, nos nossos encontros, para aprendermos um pouco mais sobre a doutrina espírita. Agradecemos imensamente por isso. Agradecemos ao plano espiritual que sempre nos apoia e sempre nos dá oportunidade de trabalho e de aprendizado. E vamos pedir para que o nosso encontro de hoje transcorra da melhor maneira possível. Assim seja. O meu nome é Márcia Ewald e hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o passe, esse mecanismo tão usado dentro das casas espíritas, né? Então, o que é o passe? O passe, ele é um recurso fluidoterápico ou uma fluidoterapia, né, de grande importância. Ele serve, ele tem aplicação para uma porção de casos e ele é utilizado mais especificamente dentro das casas espíritas. Mas ele existe há muito tempo, antes mesmo que o espiritismo fosse codificado, viesse à luz essa doutrina maravilhosa, já existia sim mecanismos do passe, né? Então ele existe há muito tempo e em todos os lugares, praticamente no mundo todinho, sob as mais variadas formas, sob as mais variadas fórmulas, né? Exemplo, olha, o cântico do selvagem para os enfermos é um tipo de passe. Naquele momento que ele está exercitando aquele cântico, as energias que ele está irradiando para aquele enfermo são as melhores possíveis. Através daquele cântico, ele deseja que aquele enfermo se restabeleça, não é? Então, olha, ele existiu sempre no cântico do selvagem para os enfermos, nas benzeduras e nas rezas. Nós não precisamos ser espíritas, outras religiões, outras correntes religiosas aplicam muito essas benzeduras, essas rezas. E o que é isso? São passes, né? Vibrações, energias dirigidas para um fim útil, né? A bênção sacerdotal aos doentes, o que é? Um passe. A prece maternal para os filhos, o que é? Um passe. Um filho pode estar com algum problema ou não, vamos supor uma febre, e ao deitar, a mãe vai lá no berço, ela impõe a sua mão sobre a testa, sobre a cabeça daquela criança, e o que ela vai desejar? Ela vai desejar que ela se recupere, que ela melhore, que ela tenha uma noite tranquila de sono, né? Que ela seja amparada. O que é isso? Um passe é a emissão de energias altamente positivas com um fim útil, no caso ali, a melhora da saúde dessa criança, né? E para nós, espírita, para o espiritismo, o passe é um recurso fundamental para reorganizar o nosso perispírito por diversas causas. Nós podemos estar com esse perispírito desorganizado por N causas e o passe proporciona isso, essa reorganização, né? Esse melhor entendimento, essa acomodação para que nós nos sintamos melhores. É uma transfusão dirigida de fluidos, tá? É potente, o passe é muito potente no tratamento daquelas doenças de longo curso que se estabelecem e levam um tempo para ela ser debelada, para ela ser curada, né? Também ele é muito eficiente naquelas crises bruscas de dor. O passe é muito eficiente nas perturbações espirituais, altamente recomendável, né? Nas enfermidades da mente, no reequilíbrio de si mesmo, nós podemos nos dar um passe, um alto passe, né? O passe é muito eficiente nos abalos do sistema nervoso e é utilizado também na terapia dos complexos e entre outras tantas coisas. Então, ele é aplicado para diversas possibilidades. É um recurso muito, muito útil, né? E o passe atua diretamente sobre o perispírito, ou seja, é a nossa matriz, não é? É o perispírito que depois comanda o que a carne vai sentir, não é? O perispírito é a ligação entre o nosso espírito e o nosso corpo material, né? Então, o passe, ele atua diretamente no perispírito para depois refletir no nosso corpo físico. O passe promove aquele equilíbrio perdido ou ainda não conquistado, não é? Eu posso estar em equilíbrio, mas momentaneamente, por um fato ou outro, eu me desequilibro. Esse passe vai ajudar esse reconquista do equilíbrio perdido ou ainda aquele equilíbrio que não foi conquistado. Eu tenho muito que aprender ainda para conquistar esse equilíbrio. E o passe vai sim me dando condições,
vai me fortalecendo, né? E o passe, quanto ao mecanismo, né, quanto ao mecanismo do passe, nós podemos dizer o seguinte, olha, que o pensamento do homem, ele imprime características individuais ou hábitos. Lógico, nós somos diferentes, eu tenho uma característica X, hábitos X, a outra pessoa, conhecida minha ou não, ela tem outros hábitos, outras características individuais. Isso é patente, nós somos diferentes. E essa beleza que eu falo, a beleza está na diferença. Se fôssemos todos iguais, pensássemos todos da mesma maneira, gostássemos todos da mesma cor, não haveria essa alegria no mundo, né? Então, essa diferença era salutar, porque eu aprendo com a diferença do outro e o outro aprende com a minha diferença. E nós convivemos pacificamente, embora com essas diferenças, né? Então, como nós imprimimos as nossas características, cada homem tem a sua característica, né? Então, através da impressão dessas características, nós podemos, no momento do passe, ter uma afinização, uma sintonia, ou não. No momento do passe, nós podemos produzir uma reação benéfica ou nula, mas nunca o passe terá uma reação negativa. Se não houver aquela afinidade, aquela sintonia entre as minhas características e a característica daquela pessoa que está recebendo o passe, né, essa onda vibratória, ela vai ser repelida de pronto, não vai deixar vestígios, mas não vai causar nenhum mal. Ao contrário, quando há harmonia, quando há sintonia, esses fluidos são fortalecidos. E através da oração, nós também podemos fortalecer esses fluidos, magnetizar os nossos órgãos perispirituais desequilibrados, que depois vão refletir nos órgãos do corpo físico, né? Restabelecendo aquela harmonia de base. Então, o importante é que haja essa afinização entre a pessoa que vai aplicar o passe, que nós chamamos de passista, e a pessoa que vai receber o passe. Tem que haver essa afinidade. Então, a pessoa que vai aplicar o passe, ela já deve sair de casa sintonizada com aquele momento especial. Eu vou fazer uma doação, eu vou trabalhar para o bem, não é? E a pessoa que está necessitada, que vai receber aquele passe, também deve sair de casa com essa intenção. Eu vou receber uma coisa boa, eu vou me preparar, né? Vou aceitar, vou me pôr também à disposição para que essa onda não seja repelida. Porque se eu chegar achando que aquilo lá é um teatro, que não vai fazer nenhum efeito, lógico que essa onda vai ser repelida, porque não está havendo harmonização, não está havendo afinidade. E ela não causa nada, não causa o bem, mas o passe também jamais causará o mal, não é? Então, nós dizemos também que o passe é uma grande doação, tá? É transmissão de energia humana. A pessoa vai lá com esse intuito. Antes ela tem todo um estudo para poder entender o que é o passe, para entender os seus mecanismos, aprender a como aplicar esses passes. Ela é treinada para isso, né? Ela tem conhecimento daquilo que ela está fazendo. Então ela vai lá para se doar, porque o passe é uma transmissão, uma doação de energias humanas. É um calor, é um aconchego do coração, é um momento muito bom, não é? E somado tudo isso, as emanações da natureza. Não é só a pessoa que está ofertando de si aquele aconchego, aquele tempo, aquele carinho. Tudo isso de bom é somado com as emanações divinas da natureza que colaboram para que aquele momento seja muito especial e produza esse efeito tão desejado, que é o bem-estar, a cura, a melhora daquela pessoa que procurou, geralmente uma casa espírita, para se submeter a esse tratamento dos passes ou fluidoterapia, não é? Então, o passe, nós podemos considerar que o passe nem sempre é uma oração, o passe por si, nem sempre ele é uma oração. Mas o contrário, a oração é sempre um passe, um auto-passe. Então, nós temos que entender os mecanismos do passe para nós podermos nos ajudar. Aplicando passe em nós mesmos, fazendo uma oração, pedindo
a melhora daquele estado físico, a solução daquele problema, ideias para que eu me comporte melhor, para que eu reaja menos violentamente nesta ou naquela situação. Tudo isso, eu orando, eu já estou me aplicando um passe, um alto passe. Eu estou querendo receber tudo isso de positivo do plano espiritual para que eu seja fortificado, tá? Que eu tenha condições de, em qualquer problema que eu tiver, responder da melhor maneira possível. E a melhor maneira possível, quando a gente fala, é a maneira que Jesus reagiria. Não colocar a minha vontade em primeiro lugar. Vamos pensar como que Jesus reagiria numa situação dessas. E eu procurar chegar naquela posição também, o mais próximo dessa ação de Jesus, eu ter a minha ação também, né? Então, André Luiz, no livro Nos Domínios da Mediunidade, ele nos disse que a oração é prodigioso banho de forças, tal a vigorosa corrente mental que atrai. No momento que nós estamos orando, não só da boca para fora, não, falando, né? Falando bonito, não é isso. Aquela oração bem introspectiva, sentida, né? Querendo mesmo que aquilo seja realizado, nos colocando à disposição para que seja feita a vontade de Deus através de nós, dos nossos atos, né? Então, olha, a oração é como se fosse um banho de forças, porque ela provoca uma corrente mental muito vigorosa, que tem grandes poderes, né? Para mudar mesmo situações. E quando nós procuramos pelo passe, nós estamos nos submetendo a um tratamento fluídico ou fluidoterapia, como nós falamos logo lá no comecinho, né? Porque é um tratamento mesmo. O passe é uma transfusão de fluidos. E vamos fazer uma relação com a transfusão de sangue. Quando nós estamos doentes, quando nós estamos debilitados, ou não estamos nem muito doentes, nem muito debilitados, mas precisamos de uma cirurgia X ou Y e vai exigir que a gente faça uma transfusão de sangue para ter uma recuperação mais rápida, a cirurgia correr da melhor maneira possível, não é? Então, quando nós precisamos de uma transfusão de sangue, tá? É para a nossa melhora, é para o nosso fortalecimento. O passe é uma transfusão de energias, como se aquele sangue que renova o nosso organismo, aquele fluido também altamente benéfico para nos renovar, né? Para nos colocar mais para o alto, para dar mais força, mais vigor, para que a gente continue a nossa vida na melhor maneira possível, no melhor comportamento possível, né? Como nós dizemos que é a mesma coisa a transfusão de sangue com a transfusão de fluidos, é que no sangue a gente vê, né? No fluido não, a gente não vê. Tem a pessoa que está aplicando o passe e tem a pessoa que está recebendo. Nós não vemos materializado esse fluido, né? A transfusão de sangue é diferente. Mas que está havendo essa transfusão, está com certeza. E como na doação de sangue há muita responsabilidade de quem está doando aquele sangue, na doação de fluidos também é muita responsabilidade. A pessoa que está a fim de ser esse doador, de aplicar esses passes, como eu falei, ela não é de um dia para o outro, ah, eu sinto vontade de aplicar os passes e eu vou começar. Não, tem curso, né? Ela é treinada, ela tem que saber o porquê, ela tem que saber o mecanismo, como se comportar, né? Então, como na doação de sangue tem responsabilidade, se eu estou doente, se eu sei que eu tenho alguma doença, um exemplo, uma doença contagiosa, né? Eu não posso fazer essa doação porque eu vou prejudicar a pessoa, né? No caso de passe, que é a transfusão, a doação de fluidos, também eu tenho muita responsabilidade. Eu tenho que estar bem. Aquele dia que me é destinado a ir até o centro espírita, aplicar os passes, eu tenho que estar bem. Fisicamente, mentalmente, não é? Meu humor tem que estar muito bom para que eu consiga transmitir o melhor de mim para aquelas pessoas que estarão lá procurando, necessitando de alguma coisa, de algum apoio, né? Então, quem se propõe a aplicar passes deve ser uma usina geradora de saúde física e saúde espiritual. Sempre estar alerta, né? Olha, usina geradora de saúde física e de saúde espiritual.
Temos que cuidar do nosso físico e temos que cuidar do nosso lado espiritual, não é? E nos centros espíritas, nós percebemos que nós temos algumas salas especiais, são chamadas de câmaras de passe, né? Destinadas exclusivamente para aplicação de passes. Por que isso? Podemos considerar que é um ritual? Nossa, o passe só pode ser aplicado nessa sala. Essa sala só serve, a utilidade dela é para aplicação de passes. Por que isso? Dentro dos centros espíritas nós temos salas reservadas à aplicação dos passes, as câmaras de passes, né? Isso não é um ritual de forma alguma, né? De forma nenhuma. A aplicação do passe, ela não exige um ambiente próprio, de forma alguma. Mas nele, nesse ambiente já preparado, os benefícios são maiores, não é? Vamos supor um exemplo, amanhã eu andando na rua, eu vejo uma pessoa em dificuldade. Não sei se ela está convulsionando, não sei o que está acontecendo. A pessoa está ali se debatendo, com dor ou sem dor. Eu posso aplicar um passe? Sem dúvida, né? Quero resolver, ajudar a resolver aquela situação. Eu posso me aproximar sem me identificar, sem nada, e vibrar positivamente. Olha, isso que está acontecendo, embora a gente nem saiba ainda o que realmente é, mas nós podemos pedir apoio para o plano espiritual e aplicar um passe naquela pessoa ali, né? Para que tudo isso de bom que eu ofereço sirva para que aquele estado seja recuperado, ela volte na sua consciência, ela diminua aquela dor e vários outros motivos. Então nós podemos sim aplicar esse passe, porque foi uma situação inusitada, né? Nós não estávamos esperando, é uma emergência, então nós podemos, tá? Mas dentro da sala especial, dentro daquela câmara de passe, os benefícios são muito, muito maiores. Por quê? Nós não aplicamos o passe sozinhos. Nós temos o acompanhamento dos nossos mentores. O plano espiritual nos ajuda. Aliás, eles fazem o maior trabalho, né? Nós cooperamos, mas a nossa cooperação é pouca. Eles trabalham desde de sempre. Vamos supor que nós tenhamos o nosso compromisso de segunda-feira à noite, às 20 horas, estarmos lá para aplicarmos esse passe, não é? Nós vamos nos dirigir para essa câmara de passe, 7h30, 15 para as 8, 8 horas estaremos lá, né? É nossa obrigação, é nosso compromisso. O plano espiritual, o dia todo, já esteve lá, já preparou aquela sala, já fluidificou aquele ambiente, tá? Para que nós fôssemos recebidos, acolhidos da melhor maneira possível, para que pudéssemos passar todo esse acolhimento para aquelas pessoas que vão nos procurar para receber o passe. Então, tendo esse lugar já mais preparado, os benefícios são maiores, sim, não é? Nós não vamos sair aplicando passe a qualquer hora, para qualquer pessoa, na casa de fulano, na casa da outra pessoa. Não, mas se houver uma situação de emergência, como eu falei, no meio da rua, nós podemos utilizar esse recurso do passe, sim, vibrando positivamente para aquela pessoa, para aquela situação, para que tudo se restabeleça, tá? E a ação do passe, ela começa também pela simpatia. Nós temos que ter essa simpatia entre quem aplica e quem vai receber. E se nós tivermos alguma aversão, alguma antipatia por determinada pessoa, cabe a nós a iniciativa da correção. Nós que temos que identificar por que que eu antipatizo com essa pessoa e nós temos que corrigir, não é? O erro é meu. Se eu antipatizo com aquela pessoa, é porque eu noto esse, aquele ou aquele outro defeito. Se eu noto, se eu identifico, é porque eu tenho esses defeitos. Porque a gente não consegue identificar no outro aquilo que nós não temos, não é? Então essa antipatia tem que ser vencida, né? Aqui tem um caso bem assim pitoresco que eu conto para vocês, que aconteceu realmente dentro de um centro espírita, não é? Um determinado centro espírita, não é nem daqui de Bauru. Na hora do passe, as pessoas que iam aplicar o passe entravam na sala para o preparo e sentavam assim 6 pessoas. Então sentavam
Elas ficavam numa fileira, seis. E daí nós fazíamos as filas das pessoas que iam receber o passe e entrando de seis em seis e seguindo naquela ordem das fileiras. Nós percebemos uma vez, pessoa que estava na fila, ela calculou, ah, eu sou a terceira, eu vou cair com aquela pessoa, e ela não simpatizava com aquela pessoa. Ela mudou de lugar na fila para ser dirigida para um outro passista, não é? Então, aí tinha um quê? Nós não podemos discutir, nós não podemos julgar, não é? Mas essa antipatia, a gente tem que vencer. Por que será? A pessoa está lá com o melhor dela. Não é? Com o melhor que ela tem para doar. Então, eu vou aproveitar esse melhor. Vamos deixar esse sentimento de antipatia, de repulsa, de lado. E pode acontecer o inverso. O passista antipatizar com aquele que vai receber o passe. E a obrigação dele, ele está lá para servir, esquecer essa antipatia e oferecer o melhor que ele pode para aquela pessoa. Aquela pessoa está lá precisando, ela foi lá porque ela quer alguma coisa, não é? Então vamos vencer essas antipatias. Isso não serve só para esse momento do passe, não. É para toda a nossa vida, para todo o nosso modo aí de relação, no nosso cotidiano, né? E especialmente no dia dos passes, nós temos que cuidar muito da nossa alimentação. Nós temos que cuidar da alimentação sempre, né? Nós temos a obrigação de cuidar do nosso corpo, deixar esse corpo sempre na sua melhor forma, não é? Nós temos que cuidar dessa nossa casa. Mas especialmente no dia que nós formos ou aplicar o passe ou receber um passe, nós temos que cuidar muito mais da nossa alimentação, não é? Por quê? O plano espiritual, ele vai nos socorrer de qualquer forma. Ele não vai ficar julgando o que eu fiz, do que eu me alimentei para poder me socorrer. Não. O plano espiritual, ele vai nos socorrer de qualquer forma. Estamos precisando? Pode ajudar? Por que não, né? Agora, quando eu vou receber o passe, eu tenho que estar bem preparada. Nossa, é um momento único. Eu sei que aquilo lá é uma transfusão de energia. E para eu receber, eu tenho que estar bem, né? Não posso estar assim como se tivesse um vidro ali, uma barreira. Não, eu tenho que receber, eu tenho que estar aberta, né? Então, quanto mais equilibrado estiver o meu organismo, tá? Maior vai ser o benefício. Lógico, ele está equilibrado, o benefício vai ser muito maior. O excesso de alimentação, ele é bem mais prejudicial do que a escassez. A escassez, é preferível que eu vá nesse momento do passe de estômago vazio, que também não é nada confortável, não é? Do que eu coma, exemplo, né? Uma feijoada, dois pratos e vá para uma câmara de passe, tanto aplicar quanto receber o passe. O meu organismo, nesse trabalho dessa digestão, ele está muito assoberbado, muito ocupado ali. Então, os benefícios serão menores. Então, vamos tomar cuidado com a nossa alimentação, especialmente no dia dos passes, né? E a importância também do estudo, né? Para que o passe surta os seus efeitos. Tanto aquele que quer aplicar, ele tem que estudar para saber como, quais são esses mecanismos, né? E aquele que vai receber, eu estou recebendo como, por onde, como que acontece essa transmissão, essa transfusão. Então, o estudo é muito importante. Nós devemos sempre ser amigos do estudo, através de leituras, através de reuniões, através de grupos de estudo. Nós nos adiantamos, nós crescemos, né? Através dessas leituras, através dessas reuniões, desses grupos de estudos, nós vamos criando hábitos novos. Lógico que a gente aprende uma coisa melhor, a gente deixa aquele nosso hábito velho lá de lado e vamos aplicando essa coisa melhor, né? Consequentemente, nós vamos mudando o nosso comportamento para melhor. Aquilo que nos afligia vai deixando de ter essa importância. No final, a gente nem lembra mais que aquilo nos afligiu um dia, não é? E com relação também ao passe e aos tóxicos, né? Nós estamos fazendo várias relações com o passe, né? Nós podemos dizer também, olha, que além daqueles tóxicos mentais,
contra os quais nós devemos nos precaver e muito, né? Convém nós não ingerirmos qualquer tóxico orgânico. Isso é sempre, no dia do passe nem se fale, né? Particularmente, então, no dia do passe, ausência total de álcool, se nós dizemos, nos declaramos que nós bebemos socialmente, tá? No dia do passe, vamos deixar quieto, tá? Então, ausência completa do álcool, diminuição do fumo para quem fuma. O ideal seria parar, e sempre, mas às vezes a pessoa não consegue, não é? Mas no dia do passe, procure evitar o máximo o consumo de cigarro, né? Tanto para quem vai aplicar, quanto para quem vai receber. Moderação dos temperos, a nossa alimentação tem que ser mais equilibrada para que o nosso organismo seja mais receptivo, né? E nenhum entorpecente, de maneira alguma, né? E com relação ao passe e ao paciente, né, alertamos que o passe não é para se transformar em hábito, não. Ah, eu vou ao centro ouvir aquela palestra, eu sou obrigada a tomar o passe, eu quero a tomar o passe. Não, não é para que ele se transforme num hábito, numa dependência. Eu vou e preciso do passe. Se eu sair do centro sem tomar o passe, parece que não tem, alguma coisa está faltando. Não. Essa dependência não existe, é para ser deixada de lado. Nós vamos lá naquele momento que nós estamos precisando. Nos recompusemos, tudo bem. Se o passe fosse para se tornar assim obrigatório, toda vez que eu vou ao centro eu tenho que tomar um passe, há uma brincadeira que diz assim, já teria sido criado o passe em spray, não é? Acabou a palestra, a gente daria lá com spray, passe em todo mundo. Não, é uma brincadeira, né, gente? Só para dar uma ilustrada. Mas nós não devemos ter essa dependência. Nós procuramos pelo passe a hora que nós estamos necessitados. Conseguimos realinhar lá o nosso perispírito? Estamos melhores? Mudamos o nosso comportamento? Vamos continuar nesse caminho bom, tá? E nós não vamos precisar. Nós podemos, como eu falei, uma oração é um alto passe. Nós mesmos podemos aplicar esse passe, não é? E que bom que nós podemos assim mudar, tá? Cultivando novos hábitos através do estudo, novos sentimentos também através do estudo, dessa união do grupo, e mudando de atitude, nós vamos sentindo que nós estamos melhorando. E ainda bem que depende só de nós isso, da nossa mudança de atitude e da nossa persistência nesse novo caminho. Não depende mais da boa vontade de ninguém. Ah, para eu melhorar, eu preciso que fulano melhore ou que fulano faça por mim. Não, eu que tenho que procurar estudar, mudar o meu modo de ver as coisas, de ver a vida, o meu comportamento, para que eu consiga ir cada vez melhor, cada vez para frente, cada vez aprendendo mais, né? E a aplicação do passe, ela exige também muita disciplina, tá? Deve ter dia, hora, local certinho para ele ser aplicado, porque ele tem a ajuda do plano espiritual. Como eu falei, a sala lá é importante que seja sempre naquela sala? Sim, ela está sendo preparada lá desde o começo do dia. O plano espiritual preparou, né? Como eu falei, fluidificou, deixou aquela sala numa condição ideal para que houvesse esse tipo de trabalho, a transmissão de energias através do passe. Tem que ter dia certo. Ah, eu vou aplicar passe, mas é toda segunda às 8 horas. Ou eu vou aplicar passe, mas é naquele grupo das quintas-feiras às 16 horas. Por quê? Nós dependemos do plano espiritual. Eles têm muita coisa para fazer, não é? Não é a hora que eu quero, a hora que é mais conveniente para mim, que eu vou lá, um dia eu chego à tarde, outro dia eu vou à noite, outro dia eu vou no período da manhã. Não, tem que ter disciplina, tem que ter organização. O plano espiritual é muito organizado, né? E não só o plano espiritual, o doador, aquele que vai aplicar o passe, ele também tem os seus compromissos. Todos nós temos que viver, né? Nós temos a nossa família, nós temos o nosso trabalho com o qual nós tiramos o nosso sustento. Então nós temos os nossos horários. Então, por isso que a gente se compromete. É aquele dia, aquela hora, né?
Um exemplo, no pronto-socorro comum, um pronto-socorro nosso, né, comum, a emergência, ela é atendida por plantonistas. Chegou lá um acidentado, tem um plantonista lá para atender uma emergência. Mas aquele atendimento especializado só vai ser realizado dentro do consultório, dentro de um hospital mais especializado. Assim eu passo. Numa emergência, eu posso aplicar em qualquer lugar, na rua também, não é? Mas para que ele surta aquele efeito desejado, é melhor que eu encaminhe essa pessoa para um local ideal. O centro espírita, na sala de passes, naquele dia, naquele horário, não é? O passe é uma medicação de alma para alma, tá? E com relação à medicina convencional, nós esclarecemos que o passe, ele potencializa o tratamento médico. A pessoa está lá com remédios alopáticos, fazendo seu tratamento com a medicina tradicional, o passe vai potencializar, vai ativar esse tratamento, vai ajudar muitíssimo. Um não é concorrente do outro, não é porque eu comecei a fazer o tratamento fluidoterápico, o tratamento através dos passes, que eu vou abandonar o convencional. Não, o tratamento através dos passes, ele potencializa o tratamento da medicina nossa, não é? E por que que nós saímos da câmara de passe? Geralmente nós tomamos água, água fluidificada, ou nós levamos água para ser fluidificada, não é? O plano espiritual está nos acompanhando antes mesmo de chegarmos ao centro espírita, tá? E nós levando a nossa água, ou tomando aquela água que nos é oferecida, o medicamento necessário para o refazimento, para a recomposição lá do nosso corpo físico, está contido naquela água. Então é muito importante que nós tomamos e saibamos por que que nós estamos tomando. Por que que eu levei aquela água, trouxe para casa e continuo tomando durante a semana, né? Ela tem exatamente aquilo que precisa para minha recomposição, né? Jesus não curou o cego de Siloé através da saliva, da água, né? O que que ele fez? Ele juntou saliva, lama, passou no olho daquele cego e pediu para que ele fosse se lavar na piscina de Siloé. Porque ele sabia que naquela piscina, aquela água, tinha aquele elemento que ia possibilitar o retorno da visão. Aquela água já estava preparada para aquele olho, para aquela situação. E o cego lavou-se e sentiu-se melhor, começou a enxergar, né? E nós temos que falar um pouquinho do passe e do evangelho, porque daí nós fomos lá, tomamos o nosso passe, nos restabelecemos, e daí como manter? E daqui para frente, né? O ano que vem, ou daqui 2 meses, eu tenho que voltar e fazer tudo isso de novo? Talvez, mas não necessariamente, tá? As pessoas que vão, que fazem esse tratamento através dos passes, recebem como orientação a aproximação com o evangelho, começar a ler, começar a fazer o evangelho, porque nós temos que mudar. Se nós formos procurar solução para algum problema nosso, físico ou espiritual, alguma coisa não estava bem e resolvemos, né? Melhorou, né? Por quê? Nós temos que mudar também, senão aquele problema vai voltar. Então, o conselho que sempre recebemos quando vamos procurar a casa espírita é que a gente passe a conhecer o Evangelho de Jesus, né? E importante, através desse Evangelho de Jesus, nós vamos conseguindo fazer a nossa reforma íntima, tá? E uma das práticas excelentes para que a gente mantenha esse contato com o plano maior é o estudo do Evangelho através do Evangelho no Lar. Uma vez por semana, durante 20 minutos, meia hora, nós criamos o hábito de ler um trecho do Evangelho, discutirmos no bom sentido, ou mesmo fazermos sozinho, né? E nesses 20 minutos, nessa meia hora que nós estamos lendo, meditando, ou discutindo, trocando ideia com outra pessoa, com o nosso familiar, nós tenhamos sim um recipiente com água, tá? E essa água vai ser fluidificada também. Depois nós tomamos e o que nós precisarmos estará contido nessa água, com certeza. Então fomos, fizemos o nosso tratamento, melhoramos, e daí como manter? Vamos fazer a nossa reforma íntima, vamos procurar conhecer o Evangelho de Jesus, que é tudo de bom que nós podemos aprender a
comportarmos melhor através dos teus ensinamentos. Um grande abraço para todos. Até a próxima e fiquem com Deus. Uma ótima tarde a todos. Nós vamos estudar, analisar o texto 123, com o título Condição Comum, no nosso livro Pão Nosso, essa obra maravilhosa, psicografada por Chico Xavier, editada por Emmanuel. Sempre lembrando que trata-se de uma interpretação dos textos evangélicos. Vamos rogar a Jesus para tirarmos o máximo proveito. Mas, logicamente, é importante lembrar que Jesus costumava dizer, após as suas falas e parábolas, a seguinte frase: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Isso está em Lucas, capítulo 14, versículo 35. Ou seja, entender o que está sendo captado pela audição. Mas, além disso, vamos detalhar, é processar a informação internamente, que, por sua vez, significa passar por todos os departamentos mentais. Sim, departamento de desejo, departamento de memória, de imaginação, de inteligência, isso tudo sob gestão, sob administração da vontade. Bem como consultar a consciência. Na consciência, onde estão as referências divinas. É lá que estão as leis de Deus. Nós temos que o tempo todo estar perguntando, que nada mais é do que um Supremo Tribunal Federal, divino. Divino. E era este o propósito de Jesus. Que, em outras palavras, ele queria dizer o quê? O que ele queria dizer com isso? Escolha ser útil e coloque em prática a minha fala, ele dizia, a fala dele, de Jesus. Eu vou repetir, porque é muito importante. Escolha ser útil. Em outras palavras, não ser inútil. Passar a vida aí. Quantas reencarnações nós desperdiçamos de forma inútil? Inúteis essas reencarnações. Em resumo, coloque em prática. Anote o que nós estivermos estudando, as ideias que irão surgir. Lembrando que nós estamos aqui numa egrégora. Muitos espíritos acompanhando, espíritos elevados, com a graça de Deus, juntamente com os irmãozinhos que estão acompanhando, quem está assistindo, vão surgir ideias maravilhosas, com a graça de Deus. Mas vamos ao texto. Desculpa. O texto número 123 do Pão Nosso. Aquele homem da multidão, está lá no texto, primeiro parágrafo. Aquele homem da multidão, em se aproximando de Jesus com um filho enfermo, dá para imaginar um pai com um filho enfermo, constitui a expressão representativa do espírito comum da humanidade terrestre. Ele está lhe representando. Vamos aqui trazer para a nossa realidade, assim, de maneira geral, hein? Por favor, sempre tem exceções, sempre. Nós estamos numa sociedade cética. E com tudo isso que vem acontecendo, essas grandes e rápidas mudanças, as falsas notícias, fake news, enfim, nós estamos numa sociedade cética, desconfiamos de tudo e de todos. E tem sentido, lógico, né? Estamos num planeta de prova e expiação, a desconfiança faz parte. Mas tudo precisa ser provado com evidências. Eu vou repetir, tudo precisa ser provado com evidências. E aí nós precisamos o tempo todo, através de mensuração, de números. E aí a nossa fé não se molda nessa cultura. Não tem como mensurá-la, pelo menos por enquanto, nesse estágio, nesse plano que nós estamos. Não tem como medi-la. E é aí que surgem as dúvidas em nossos corações. Surgem dúvidas. Será que eu tenho fé? Será que eu não tenho? Inseguros, questionamos a tudo e a todos. E aí, voltando lá para o texto 123, o Pão Nosso. Os círculos religiosos comentam excessivamente a fé em Deus. Todavia, nos instantes de tempestades, da tempestade, são escassos os devotos que permanecem
firmes, consistentes na confiança, são escassos. E aí vamos à nossa análise. Nós não somos contínuos. Lá na regeneração, ou mesmo aqui no finalzinho do planeta de prova e expiação, nós já vamos estar muito mais contínuos. São raras as pessoas que praticam bondade contínua, caridade contínua, otimismo contínuo. São raras as pessoas que praticam a melhoria contínua. São raras, dá para contar no dedo. Portanto, em resumo, nós não somos contínuos. Inclusive, a nossa vida espírita não é diferente. Eu não quero aqui generalizar, volto a enfatizar que tem as exceções. Mas a nossa vida espírita é feita de altos e baixos. Temos momentos de muita fé forte, robusta, inabalável. E já em momentos que ela é de dúvida, insegura, gerando aí uma angústia no coração. Principalmente para nós espíritas que estamos bem nutridos de teoria, não é verdade? E aí os fatores são diversos. Desde crenças, ilusões, influências espirituais e outros motivos. E aí a nossa fé é cheia de oscilações. Eu gosto de fazer uma comparação, fazendo uma análise por mim, né? Quando eu estou dentro do Centro Espírita Amor e Caridade, que eu me sintonizo com aquela egrégora, com os mentores que acompanham e protegem a casa, a minha fé aumenta ali. Mas ao sair, olha, isso eu observei. E aí eu estou me esforçando para manter o mesmo padrão que eu consigo lá. Isso está dependendo mais de mim, elevar a minha frequência da energia mental que eu libero. Eu estou liberando aqui uma onda eletromagnética, que é o meu pensamento, que são meu pensamento, sentimento, modulado pela vontade. E a fé contínua, ela tem a ver com vigiar e orar continuamente. Eu vou repetir. A fé contínua tem a ver com vigiar e orar continuamente. Por quê? Primeiro, que ao vigiar continuamente, você detecta influências externas. Logicamente, desde que pratique o autoconhecimento contínuo. Para você poder falar... Isto não me pertence, isso aqui não, isso não me pertence. E pode até usar o nome de Jesus. Eu gosto, eu aprendi com uma amiga evangélica, isto não me pertence em nome de Jesus. Este pensamento, este sentimento não me pertence em nome de Jesus. Olha aqui, que força de expressão, que fortaleza. Né? E aí, consequentemente, uma vigilância quase que contínua, o ideal que fosse contínua. É mais cheio de atividades, que geralmente não agregam valor, cheio de distrações. Precisamos tomar muito cuidado com essa vida moderninha. E aí, quando eu tenho autoconhecimento contínuo, isso eu acabo fortificando as minhas verdades. Aparecem os meus pontos fracos e fortes. E com isso fica mais fácil acompanhar se eu estou melhorando ou piorando. Ou piorando, lembra? Espíritos caídos. Caído como? Eles pioraram, vacilaram, não é verdade? Estou usando aqui um termo na expressão. Nós temos que estar vigilantes. Não que eles caíram, já tinham uma tendência para cair, né? Então bastou uma pequena tentação, uma sintonia, escorregaram. Então nós precisamos ficar de olho, de olho. E quando eu falo isso, os desenvolvimentos intelectual e moral. A orar continuamente, a gente eleva a frequência da nossa energia mental. Ela fica contínua. E principalmente se a gente ora para o outro. Por exemplo, orar para o Oriente Médio, orar para as eleições americanas, uma das eleições, se não a mais importante, uma das mais importantes do planeta, considerando que esse país, irmão, tem o poder de pacificar uma grande potência. E aí, quando nós elevamos essa frequência aí, chegando a 200 Hz, 250 Hz, já tem a ver. Eu estou falando aqui unidade de frequência. É similar de rádio. A gente vê lá FM, 94, 96 MHz. Essa unidade, nós estamos emitindo um sinal similar à onda de rádio. É uma onda eletromagnética, como de rádio, televisão, de celular.
Então, quando nós praticamos o amor incondicional, aquela empatia ao máximo, aquela compreensão ao máximo, nós chegamos aí quase 250 Hz, mas são poucos que atingem essa frequência. Poucos. E com isso, nessa frequência elevada, a gente sintoniza com os irmãos superiores. Aí eles conseguem nos inspirar, nos ajudar. É nós que temos que fazer a nossa parte. O bem só está presente onde tem esforço da nossa parte. E aí vem uma linha de raciocínio bem simples, né? Se diferentemente dos animais, nós pensamos continuamente, os animais não. Eles oscilam. São pensamentos interrompidos. Se nós pensamos continuamente, por que que nós não podemos policiar continuamente o nosso pensamento e o nosso sentimento? Por quê? Deve ter algum motivo, nós temos que descobrir. Isso é um processo de autoconhecimento. E aqui, cá entre nós, é o mínimo do mínimo que nós temos de fazer, em termos práticos. Ficamos aí lendo, estudando, todas as obras de André Luiz, de Allan Kardec, mas não praticamos. Temos que ler, sim, temos que estudar todas essas obras. Instruí-vos e amai-vos. Mas junto com esse instruí-vos, porque o cristianismo não é só teoria, é praticar, principalmente praticar. Temos que praticar. Tem gente, eu conheço amigos espíritas que ficam estudando, estudando, e pouca prática. Minha, lógico, poucas práticas. Nós temos que estudar, mas temos que praticar. Aqui é um planeta de prova e expiação. Nós vamos ser analisados pelo bem que deixamos de fazer. Sim, temos que se posicionar. Aqui não é o paraíso. Temos que se posicionar. Tantas oportunidades para fazer o bem. E aí tem pessoas falando, não, eu estou jogando. Não, tem que se posicionar. Tem que realizar. Tem que ajudar. Tem que, enfim, no mínimo gerar energias mentais positivas para os irmãos aí em cima pegar e ajudar os espíritos caídos. Eu vou repetir. Pelo menos gerar energias mentais positivas de amor, amor, caridade, desejando sempre o bem. Aí os irmãos em cima captam essas energias e ajudam os espíritos caídos, que são muitos, hein? Aqui, volto a enfatizar, aqui não é o paraíso, gente. Vamos acordar. E aí o indivíduo descontínuo, vacilante, ele abre brechas para a ausência do bem, que é o mal. A ausência do bem é temporária, né? Nós sabemos. Que, por sinal, a ausência do bem é contínua. E com isso, ela influencia nos nossos departamentos de imaginação, desejo, logicamente, e na gestora da vontade. Influencia lá na decisão. Se nós não tomarmos cuidado, vem ali de uma forma sutil e aí cai entre nós. Isso pode ser considerado até uma determinada ingenuidade da nossa parte. Eu sei que nós somos crianças espirituais, mas é muita ingenuidade nós espíritas, com todos esses estudos, vacilarmos nessa área. Na minha opinião, eu estou falando de uma forma, quando eu fico exaltado, estou falando mais para mim. Por favor, me interpretem bem. É muita ingenuidade. Vou repetir, a ausência do bem não dá trégua. Ela fica atenta 24 horas por dia. Ela é contínua. Ela não está dormindo de botina. Aí a pergunta a ser feita. Estou vigiando e orando continuamente meus pensamentos, meu sentimento e a minha vontade? Essa pergunta a gente tem que fazer para nós constantemente. Constantemente, principalmente em períodos de grandes e rápidas mudanças que nós estamos assistindo. Posso lembrar isso, eu sou repetitivo nessa área. Um ano hoje equivale a mais de 15, 20, 30 anos na época dos nossos avós. Aí tataravós nem se fala. Tais são os números de mudanças que ocorrem em um ano. E aí, vamos voltar ao texto 123 do Pão Nosso. Está lá, num dos parágrafos, está aí. Revelam-se as passas muito atentas aos cerimoniais do culto exterior. Participam das edificações alusivas à crença. Contudo, antes das dificuldades do escândalo, quase toda a gente resvala no despenhadeiro das acusações recíprocas. E aí a gente sabe, né? Vamos à nossa análise. É na adversidade que nos conhecemos.
Quando está tudo bem, todo mundo é legal com todo mundo. Mas é na adversidade que nos conhecemos. Por isso que surgem as adversidades em nossas vidas, que nós temos que agradecer. Você fala, pô, sim. Não dá para imaginar o bem que está fazendo para as nossas almas, que a gente não enxerga aqui, na nossa estreitez aqui, nessa parte material. Mas ao ir para a erraticidade, a gente passa a compreender mais, as faculdades se ampliam. E aí, as adversidades são oportunidades maravilhosas de autoconhecimento. Voltando lá para o texto do livro Pão Nosso. Se falha um missionário desta religião, verifica-se a debandada. A comunidade dos crentes pousa os olhos nos homens falíveis, fica lá de olho, cegos às finalidades ou indiferentes às instituições. Então, movimento de insegurança espiritual, sem paradoxo, as criaturas humanas creem e descreem, confiando hoje e desfalecendo amanhã. Esse trecho está aí no livro Pão Nosso. Vamos analisar. A tendência à crítica vem da educação dos nossos pais. De maneira geral, lógico, por favor, sempre tem exceções, que praticamente pouco sabiam sobre educação. A educação para eles era criticar. Eles não têm culpa, eles estavam todos bem intencionados. Agora, essa geração atual que está tendo aí essa infinidade de informações, de possibilidade de se aprofundar, de estudar, não tem sentido repetir os erros dos nossos pais. A média no Brasil, baseada em uma pesquisa que eu fiz há mais de 20 anos atrás, eu fiz essa pesquisa, uma pesquisa com determinado número, de famílias. Eram de 45 críticas para cada elogio. Eu vasculhei as três, eu vou chamar três classes, olha, classe A baixa, vamos chamar classe A baixa, econômica, classe B e classe C. Eu dei uma checada, uma média de 45 críticas para cada elogio. Lógico, uma pesquisa se mergulhar é muito mais, né? Tem, se ampliar esse espectro, mas é uma média. De alguma forma, se fossem duas críticas para cada um elogio, já seria o dobro, já pensou? 100%. Então, olha, é um problema seríssimo. Eu não tenho nova pesquisa em mãos, mas pelo que eu percebo, muito pouco mudou de lá para cá. Em resumo, nós temos dificuldade de elogiar e compreender. E aí, devido, logicamente, a essa ignorância educacional. Em resumo, o ambiente em nossas residências não era totalmente sadio, não. Pais bem intencionados, filhos bem intencionados, parentes bem intencionados. Lembrando sempre que os nossos defeitos são perecíveis, vão ficando as qualidades. Sempre que as pessoas miram em nossos defeitos. Cuida da sua vida, que já é muito. Já é muito e querem cuidar da vida dos outros. Não tem sentido. Né? Acaba vivendo a vida dos outros. Mas se Deus deu a vida para você, é para você viver a sua vida. Se cuidar para melhorar, para aprender, se curar, eliminando defeitos, se libertar, né, de todas essas prisões mentais que existem aí. Em resumo, nós precisamos sim de uma desescola com desprofessores para desaprender. Não é fácil, porque a criança absorve aquilo, não é fácil, viu? A fase da infância está aí exatamente para novas aprendizagens, novas curas e novas libertações de medos imaginários, crenças, paradigmas, obsessores, tudo. É lógico, na infância a gente não consegue se libertar totalmente, mas é uma nova oportunidade, tanto é que vem o esquecimento, essa fase toda fantástica, providenciado na misericórdia de Deus. É a fase da infância, adolescência, madureza. E aí vai. Uma pergunta para o grupo, eu vou deixar aqui. Teve alguém que foi elogiado na última semana? A pergunta. E que foi criticado na última semana? É para a gente analisar. Hein? E aí, lembrando que somos responsáveis pelo que sai de nós. A nossa energia mental corre por nossa conta. Olha a responsabilidade, hein? Nós estamos absorvendo, né,
aqui o espelho da vida, né? A mente é o espelho da vida. Eu estou captando, passa por todos os departamentos, passa por uma análise, por um tribunal, que eu chamo de tribunal, né? Passa lá na consciência, averigua, estamos cumprindo as leis de Deus. Né? Não brinquem com as leis de Deus, senão a gente se torna um fora da lei, né? Não podemos brincar com as leis de Deus. A pessoa não cumprir as leis de Deus, fora da lei. Não, não sou. É. Aí, olha, aí a gente devolve em forma de energia mental, podendo contaminar as pessoas. Se a energia não for positiva, for uma energia negativa, né? Sentimento negativo, aí os irmãozinhos lá de umbral vão captar essa energia, vão agradecer, porque eles precisam dessa energia para utilizar aí para fins diversos, que nós espíritas sabemos muito bem. Por isso nós temos que cuidar bem. Eu vou repetir, hein? Cuidar bem da nossa energia mental, né? Cuidar bem da energia mental do outro. Não. Nós podemos até iluminar o outro, impregnar o outro com boas energias, mas a nossa energia corre por nossa conta. Fora isso, vamos lá, vamos analisar. Fora isso, os fiéis deveriam buscar Jesus nos templos, não ficar de olhos nas imperfeições que todos nós temos. Ah, tem, não importa a religião, mas ir buscar Jesus nesses templos. E com o maior respeito às outras religiões, os budistas, buscar Buda, e assim vai, né? Religiões do bem. Viemos para cá exatamente para aprender, se curar e se libertar. Estou repetindo que é muito importante essas três instituições funcionando simultaneamente. Como consequência, em parte dessa cultura, de forma bem reducionista. Por favor, me interprete bem. Eu estou reduzindo aqui. Isso merece um estudo muito mais profundo. Hein? Existem três tipos de pessoas. Três tipos de pessoas. Vamos ficar de olho no horário. Vamos ficar de olho no horário. Tudo bem, olha? Existem três tipos de pessoas. Aquelas que pensam algo, falam esse algo e agem de acordo com o que pensou e falou. São pessoas com caráter, que têm caráter. Já existem outro tipo de pessoas, aquelas que pensam algo, falam uma outra coisa totalmente diferente do que pensou, mas cumprem o que falou. São pessoas de palavra. São pessoas de palavra. E tem as número 3 aí, o terceiro tipo de pessoas. Aquelas que pensam algo, fala uma outra coisa totalmente diferente e age totalmente diferente da fala e do que pensou. Aqui cá entre nós, não são confiáveis. Aí eu pergunto, qual dos três perfis, deixa eu ficar de olho no horário aqui, qual dos três perfis mencionados atrás demonstra ser de um hipócrita? Qual dos três perfis mencionados atrás demonstra ser de um hipócrita que está aí praticando hipocrisia? Que é válido para os outros, para ele não. Né? Esse último perfil. Os hipócritas são como as tâmaras. Tâmara, aquela fruta muito conhecida no Oriente, Oriente Médio. O doce está fora, olha, vou repetir, os hipócritas são como as tâmaras. O doce está fora, devido ao mel nas palavras, e o amargo está lá dentro, na alma. A alma que precisa evoluir. Né? E aí, vamos voltar a alguns versículos no capítulo 9 de Marcos. É importante a gente voltar para compreender. E vamos lá para aquela narrativa do Monte da Transfiguração. Jesus tomou consigo a Pedro, Tiago e a João e os levou sós, eu vou ler aqui, direto aqui na Bíblia, em particular, ao alto do monte. E transfigurou-se diante deles e as suas vestes tornaram-se resplandecentes. Olha aqui. Estar ali numa situação dessa, olha que experiência. Né? E essas vestes se tornaram extremamente brancas como a neve. E ali apareceu-lhes Elias, o representante dos profetas, e Moisés, representante da lei. E falaram com Jesus. E Pedro, tomando a palavra, disse a Jesus, mestre, é bom que estejamos aqui e façamos três cabanas. Estavam lá no topo do monte. Uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Pois não sabia, o Pedro estava ali abobalhado, né? Não sabia o que dizia, porque todos, não só Pedro, todos estavam assombrados de ver aquilo. E aí desceu uma nuvem que os cobriu com a sua sombra e saiu da nuvem uma voz que dizia, este é o meu filho amado,
a ele ouvi. Ora, e tendo olhado em redor, ninguém mais viram, senão só Jesus. Olha, só Jesus com eles, com os discípulos. Tanto Elias, Moisés e aquela voz desapareceram. E aí eles desceram do monte. Desculpa. E Jesus ordenou que a ninguém contasse o que tinham visto, até que o Filho do Homem, olha a fala de Jesus, ressuscitasse dentre os mortos. Era a linguagem, né, da época. E eles retiveram o caso, os discípulos entre si, perguntando uns aos outros, que seria aquilo? Ressuscitar dentre os mortos? E quando se aproximou dos discípulos, lá embaixo, no pé do monte, deste monte, conhecido como Monte da Transfiguração, viu ao redor deles, estavam lá 9 discípulos, uma grande multidão e alguns escribas que disputavam com eles. Olha aí. E logo, toda a multidão vendo Jesus ficou espantada e correram junto a ele e o saudaram. E Jesus perguntou aos escribas, que é que discutes com eles? E um da multidão respondendo disse, mestre, trouxe-te o meu filho que tem um espírito mudo. E este, onde quer que o apanhe o filho, despedaça-o. E ele espuma e range os dentes e vai definhando. E eu disse aos teus discípulos que o expulsassem, e eles não puderam. E Jesus respondendo disse, ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Uma pergunta, né? Alguém pode achar que está tendo um julgamento. Não, precisam tomar cuidado, julgamento é ter intenção, tem profundidade, tem desejo. Não, Jesus está orientando, indignado. E ele tinha uma didática fora do comum. Né? Até quando vos sofrerei ainda? Perguntando. Trazei-mo o menino. E trouxeram-no. E quando ele ouviu, logo o espírito o agitou com violência, que já era esperado, e caindo o endemoniado, é dessa forma que está na Bíblia, caindo endemoniado por terra, revolvia-se, escumando. E perguntou ao pai dele. Você vê que Jesus ele mantinha um relacionamento ali, olha, para ele captar todas as energias envolvidas. Ele criava um relacionamento. Quanto tempo há que lhe sucede isto? Lógico que Jesus sabia quanto tempo. É interessante, nós sabemos que Jesus já sabia de tudo, tinha todas as informações, um espírito elevadíssimo. Mas ele criava uma relação. Pode ver com todas as passagens tidas como milagre. Isso a gente sabe que é pura ciência. Né? Nós sabemos que não é um milagre. Ele mesmo disse que um dia nós poderíamos fazer o mesmo. É ciência. E ele disse-lhe, o pai do menino, desde a infância, e muitas vezes o tem lançado no fogo e na água para o destruir. Mas se tu podes, olha aí o pai do menino, fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. Desculpa. E Jesus disse-lhe, se tu podes crer, tudo é possível ao que crê. Olha, vou repetir. Se tu podes crer, tudo é possível ao que crê. E logo o pai do menino, clamando com lágrimas, disse, eu creio, Senhor. Ajuda a minha incredulidade. Olha, essa parte é linda, a gente aprende muito com isso, né? Eu vou repetir porque é muito importante. Vamos voltar para a gente analisar. E Jesus disse-lhe, se tu podes crer, tudo é possível ao que crê. E logo o pai do menino, clamando com lágrimas, disse, eu creio, Senhor. Ajuda a minha incredulidade. E Jesus, vendo que a multidão concorria, repreendeu o espírito imundo, dizendo-lhe, espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai dele e não entres mais nele. E ele, clamando e agitando-o com violência, agitando o menino com violência, saiu. E ficou o menino como morto, de tal maneira que muitos diziam que estava morto. Mas Jesus, tomando-o pela mão, o ergueu
E ele se levantou. E quando entrou em casa, os seus discípulos lhe perguntaram. Dá para imaginar os discípulos? Detalhe importante, esses 9 discípulos já tinham sido capacitados para essas determinadas situações, mas nem todas. Olha que interessante. Quando entrou em casa, os seus discípulos lhe perguntaram à parte, por que não pudemos nós expulsar? E Jesus disse-lhe, esta casta de espírito, não pode sair com coisa alguma, a não ser com oração e jejum. Olha, jejum, alimentação. Isso me faz lembrar a medicina alternativa que está vindo aí com tudo, que alguns médicos, ao invés... Eu estou saindo um pouquinho fora, mas é importante. Alguns médicos, ao invés de recomendar remédios, medicamentos, com efeitos colaterais, com um bocado de substâncias químicas que não fazem bem para o corpo físico, isso afeta em tudo, estão recomendando comida. Olha que interessante. Então, olha, a não ser com oração e jejum. A oração dispensa comentário, né? O poder da oração. Quando nós oramos, nós elevamos a nossa frequência da onda eletromagnética. Lógico, orando, sentindo. Não é pra... Lógico, o pensamento vem junto, mas nós temos que sentir do coração. Quanto mais sentido, maior é a frequência. Isso está em Marcos, no capítulo 9, versículo de 9 a 29. Aqui cá entre nós somos defrontados ainda pelo regime de incerteza de espíritos infantis que mal começam a conceber noções de responsabilidade. Felizes, pois, aqueles que à maneira do pai necessitado se acercarem do Cristo, confessando a precariedade da posição íntima, assim afirmando a crença com a boca, pedirão ao mesmo tempo ajuda para sua falta de fé, atestando com lágrimas a própria miserabilidade. Eu estou de olho na horas aqui. Essa parte final nós tiramos do livro Pão Nosso, texto 123. Atestando com lágrimas a própria miserabilidade. E aí vamos trazer o Marcos capítulo 9, versículo 24, onde aparece a fala do pai. Imediatamente o pai do menino, clamando com lágrima, disse, eu creio, Senhor, ajuda a minha incredulidade. Ajuda a minha incredulidade. Meu Deus, o pai do menino demonstrou o que aí? Muito autoconhecimento, sinceridade, humildade e fé. Muita fé de alguma forma. Por isso, nós temos que investir nos três autos. É muito importante. Autoconhecimento que fortalece a verdade dentro de nós. Em resumo, nesse mundo acelerado, pensamento acelerado, nós temos que verificar constantemente os nossos pontos fracos e pontos fortes. E quando a gente investe com diário, ou seguindo os passos de Santo Agostinho, fazendo o balanço antes de dormir e registrando no diário, nós estamos investindo em autoconhecimento, fazendo perguntas para nós, para as pessoas ao redor. E com autoconhecimento eu consigo o quê? O autocontrole. No autocontrole eu fortaleço a minha vontade. Ali na vigilância, percebeu que o pensamento, o sentimento não é seu, você dizer, isto não me pertence em nome de Jesus. Você está fortalecendo a sua vontade. E com isso, olha, com autoconhecimento, autoconhecimento, um autocontrole, você conhece, você consegue o quê? Autoconfiança, que fortalece a fé em nós e em Deus. E depois da autoconfiança vem a autoestima, que consequentemente eu consigo me amar e caminho para amar o próximo. Se eu não conseguir me amar, como é que eu vou conseguir amar o próximo? Não é fácil. Lógico que sempre tem aí as exceções. Mas é muito importante a gente seguir esses 4 autos, no mínimo. Existem outros autos que nós vamos tratar em outros estudos. Nós vamos parar por aqui. Eu desejo que vocês coloquem algo em prática. É muito importante. E eu vou repetir uma frase. Seremos cobrados pelo bem que deixamos de fazer. Eu desejo que Deus abençoe
todos vocês que assistiram esse estudo e que vão assistir, e que ilumine as vossas decisões, ilumine a vossa vontade. Que assim seja.